Esse, Spike. Você é o grande companheiro. Ei, Charles, coloque tudo isso em ordem alfabética, por favor. A gangue do terror! Vamos roubar isso aí, sabe, portão? Lá vamos nós! Vamos lá! Que sofá horrível! Sobe entrar essa porra, deixa eu pegar essa cadeira aqui. Isso aí, galera! Vamos ali, é tudo! Deve ter grana aqui em algum lugar! Vem, galera! É isso aí, ei, pessoal, pera por mim, também quero zoar também! Boa, galera! Meu Deus! Você é picado! Olha que gracinha, hein? Cara, eu vou te pegar! Ela é brava, cara! Pega ela de jeito, cara! É uma cachorra! Ela é uma cachorra, cara! É isso aí! Cara! Você é nossa força! Não, você é maluco, cara! Toca aqui, cara! Que é isso, é? Spike? Spike! Você está querendo dizer que sua casa foi assaltada hoje, é isso? É isso mesmo, doutor. Arrombaram minha casa e levaram tudo. Ora, rapaz, milhares de caras são arrombados aqui. Estamos em Nova York. Isso é América, entende? Mas, doutor, arrombaram minha casa e estupraram minha cachorra. Ela foi estuprada e morta, você entende? Ora, rapaz, milhares de pessoas são mortas aqui. Nova York, isso é América, entende? E você vem reclamar por causa de uma cachorra? Aqui está. Ei, Charles, eu fiquei sabendo dessa grande tragédia. Que Deus tem, Spike, em bom lugar. Ei, Charles, aqui está uma raspadinha. Quem sabe da sorte. Obrigado, Thomas. Seu prêmio, senhor Charles. Faça bom uso. Obrigado. Está falando comigo? Você está falando comigo? Eu te mato, cara. Ei, cara, passa grana, cara, anda. Passa logo essa grana, não tô ouvindo não, olha meu canivete, cara. Olha o tamanho, eu te furo todo, cara. Eu te rasgo, cara, passa... Passa grana, cara, eu tô falando, passa grana. Eu vou te rasgar todo, cara. Passa grana... Ei, cara... Ai, ai. Ai, socorro! Mas que beleza! Deixa eu apertar essa bundinha! Não, socorro!
apertar essa bolinha. Socorro! Agora é minha vez! Socorro! Ei, otário! Sai fora aqui, senão eu explodo tua cabeça! É isso! Obrigado! Alô, alô, pipoca doce, pipoca salgada, quem vai? Oi, oi, pipoca! Alô, alô! Me vê uma pipoca, por favor. Opa! Tá aí, amigão, pipoquinha doce. Eu tô sem troco, eu posso dar 10 centavos em chicletes? Ei, cara, que isso, cara? Para! Ai! Ai! Oh! Quer tentar a sorte grande? Minha mãe do céu, cara, você é bom, toma esse cachorro de pelúcia. Parabéns, cara, você é bom mesmo.